Olha só, pessoal, que legal. A gente está hoje na Vinícola Aurora, a maior e mais premiada vinícola do Brasil, hein? 70 milhões de litros de vinho por ano. E o melhor, a produção está a todo vapor, porque nós estamos da colheita da uva vindima, né? Ó, aqui nós temos aí todos os tipos de uva, né? Que são fabricados de Cabernet, Merlot, Malbec e tudo mais, ó. E o grupo do Japa, ó, 46 pessoas na Serra Gaúcha. Vem com o Japa da TV! Olha aí que legal, pessoal. O grupo do Japa da TV tá agora aqui na Vinícola Aurora, ó. Enchemos a sala de degustação, ó. Quase 50 pessoas aí no grupo do Japa. Então, para os próximos grupos, tem em junho e janeiro.